Preparem-se, porque esta tag tem muitas recomendações de livros maravilhosos. Muitas, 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 muitas. Então vá, vamos lá começar. São 15 perguntas e eu estou empolgadíssima. Já desarrumei isto tudo, não é? Primeira pergunta: maior livro da sua estante que já leu? Então, podia ser também Os Miseráveis, mas eu não encontrei o livro. Então escolhi As Benevolentes, nesta edição da Dom Quixote. Eu penso que esteja esgotado ou então já saiu uma nova edição. Se saiu, apanha-na, porque é maravilhoso. Também encontram em e-book. Este livro tem 800, quase 900 páginas. É um livro espetacular. Eu gostei bastante. Pessoas que gostam de livros sobre a Segunda Guerra Mundial, é um prato cheio. Um prato cheio, porquê? Porque nós temos então o ponto de vista de um sargento alemão, ok? O ponto de vista do inimigo. E está tão bem escrito, tão bem desenvolvido, com tantos factos, com tantos apontamentos interessantes e importantes, com um contexto político-social tão bem estruturado, que livro incrível. O autor esteve a fazer uma pesquisa enorme, não é? Não é um livro fácil, não é? De todo, pela forma como é contado, como podem ver, ó. Pouco ou nenhum espaço, não tem diálogos, tanto é uma obra pesada, mas que vale muito, muito a pena. É um livro que eu pretendo reler. Aliás, eu já tenho uma pessoa que quer reler este livro comigo, que me enviou mensagem e nós combinámos de reler juntos, juntas. Entretanto, se eu terminar de ler o segundo volume de Guerra e Paz, será a obra clássica que eu li da minha estante, assim, a maior, cerca de 1200 páginas, mas que livro sensacional, longe de imaginar que fosse tão bom. Que livro lindo, maravilhoso. Realmente, Tolstói é um contador de histórias maravilhoso. Para além disso, faz um retrato da sociedade russa, da alta sociedade russa, incrível. E depois temos o contexto da guerra, que também, meu Deus, que cabeça, que cabeça. Parece que estamos mesmo na guerra. Temos este contraste que é muito interessante acompanhar, assim como todas as personagens que se vão ligando a nós e ficam. É só uma família, é uma família, amiguinhos. Maior livro da sua estante que não leu. Então, eu tenho este já há algum tempo, que se chama O Demónio da Depressão, O Atlas da Doença, de Andrew Solomon. Recentemente ele publicou mais um livro. Portanto, ele é um autor que se especializa nestes assuntos de clínica, psicologia clínica, e fala bastante nos seus livros sobre saúde mental. Este, de facto, é sobre a depressão, e tem alguns capítulos também dedicados, por exemplo, ao suicídio, à solidão, etc. Ele também tem um livro só sobre a solidão. Ando a evitar este livro há algum tempo, mas de facto é uma coisa que me interessa. Não tem nada a ver com a minha profissão, mas é um assunto que cada vez mais se fala, cada vez mais se quer desmistificar alguns conceitos, preconceitos em relação à doença, e às vezes o entender como é que funciona ajuda muito a perceber o outro, não é? Colocar-nos na posição do outro, e é um livro que eu quero ler há algum tempo. Outro livro é A Piada Infinita, que já quero ler há tanto, tanto tempo. Uma obra que tem 1100 e tal páginas, não é uma obra fácil, até porque o autor, ele é conhecido pela sua narrativa complexa, difícil, que traz então um retrato da sociedade americana, que utiliza assim, faz uma crítica muito, com ironia muito peculiar, inteligente. Ele é sagaz, pelo menos é assim que é conhecido, mas o livro com certeza tem muitas referências à cultura norte-americana, que eu não vou conseguir apanhar tudo, não é? Mas é um livro que eu quero bastante ler. É, aqui está, A Sátira aos Costumes da Sociedade de Consumo. Portanto, é um devaneio pós-moderno contra os excessos do pós-modernismo lírico e erudito. Portanto, esta frase
faz assim uma descrição geral do que é esta obra e traz uma reflexão filosófica também que me interessa bastante. É um autor que eu quero ler há algum tempo. Eu sei que ele ficou bastante famoso depois de se ter suicidado bastante novo. Eu adoro literatura americana. Continuamos, continuamos. Caramasso que tem medo de ler. Eu acho que tenho medo de ler este livro primeiro porque eu tenho uma edição velhinha. É que não cheira muito bem, e depois, por causa do tamanho da letra, mas pior é que eu tenho medo de não entender tudo ou não entender quase nada desta obra. Eu olho para esta obra e penso: eu não tenho medo necessariamente de ler nada, mas é aquele receio de eu vou ler isto, será que vou entender a maior parte, pelo menos 50%, que está num contexto também de guerra. Não sei. Tenho medo, não sei. Eu já ouvi falar muito bem do livro e eu acho que vou gostar, mas como coloca muita política, não sei, não sei. Vamos ver. Arquipélago de Gulam, nesta edição velhinha. Entretanto, já encontram uma edição muito, muito recente, mas de facto o livro cheira-me assim um bocadinho. Depois tem muitos nomes russos, muitas datas. É um livro de memórias. Nós sabemos que então o nosso autor esteve preso durante 8 anos sem qualquer julgamento, mais 4 de exílio. Parece-me interessante, mas ao mesmo tempo não sei quando é que será a altura certa para ler um livro desta grandiosidade. Um livro que tem fissura para ler, ou seja, que tem muita, muita vontade. A Montanha Mágica. Será então 2021 o ano de ler esta obra-prima? Obra-prima! Tenho a certeza que será uma obra-prima. Então, sim, tenho muita, muita fissura, como dizem os brasileiros, mas quero bastante começar a ler a obra de Thomas Mann. Eu já li A Morte em Veneza, mas tenho poucas memórias e quero então ler-os. As obras gigantes, os calhamaços. Livro grande, capa linda. Eu trouxe três. Então, eu trouxe o Home Love, nesta edição da Tinta da China, que eu adoro estas edições lindas. De facto, não dá muito jeito, porque elas vão se estragando conforme vamos lendo, ficam muito feinhas no final. Este livro tem 640 páginas. Depois, não tanto o desenho em si, mas os tons. É a obra O Pintor de Almas, do autor espanhol, do mesmo autor de A Catedral do Mar. Cá está, acho que é um. Passa-se em Espanha no século XX. Uma poderosa história de amor e também tem arte à mistura. Também 650 páginas. E um livro que eu gosto muito. Normalmente eu adoro as edições da Relógio d'Água, não é segredo para ninguém, mas também gosto muito destas capas lindas, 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 lindas. Neste caso de Charles Dickens, David Copperfield, um livro que eu não cheguei a terminar ainda, fiquei na página 88, mas que estava a gostar e não sei porque é que abandonei, quantos deles não tenho assim na estante. Acho que esta obra, esta capa é muito bonita, simples, mas que faz jus à obra, à história. Depois, um livro, livro grande, capa feia. Foi um bocadinho difícil, eu escolhi os mais feios. Então, A Fogueira das Vaidades, de Tom Wolfe. Pois é, A Fogueira das Vaidades, nesta capa, que eu não acho muito bonita. Não acho horrível, mas não acho muito bonita. Comprei esta edição super baratinha na Dona Ajuda. Tem cerca de 730 páginas e é um livro que eu quero ler há muito tempo. Portanto, mas eu acho que vou gostar de ler nesta edição, porque por dentro eu gosto do tamanho da letra e tudo mais. E outro livro, é um thriller, A Boa Filha. Também não acho esta capa linda por aí além. Também não é das mais feias, mas pronto. Este calhamaço tem quase 700 páginas. E pronto, duas meninas são obrigadas a entrar num bosque com uma pistola apontada. Uma foge para salvar a vida, a outra fica para trás. Eu pensei que seria este ano. Não, não foi. Não aconteceu. E o Tom Wolfe, eu não sei nada sobre o livro, não quer saber. Não quer saber. Sei que sim, que irá retratar mais uma vez a sociedade americana. Interessa-me muito, portanto, mais, mais, mais. Calhamaço que tem vergonha por estar abandonado na estante. Eu não tenho muita vergonha na cara, mas de facto, talvez eu sinta uma pequena vergonha por causa deste livro. A biografia de quem? Do meu grande amor, José Saramago.
E eu acho que ele sabe porque é que eu abandonei e ele entende-me porque é que eu abandonei o livro, a autobiografia, abandonei a biografia. Porque, então, esta biografia vai contando a história de vida de José Saramago, o seu percurso profissional enquanto estudante, criancinha e tal, também. Mas depois chega aqui um momento em que começa a falar das suas paixões, da sua grande primeira paixão, que é Isabel Nóbrega, e da Nóbrega, e depois isso começa-me a incomodar. Eu fico a pensar, era preciso entrarmos nestes pormenores sobre a vida íntima e amorosa de José Saramago para fazermos assim a rota da sua vida. Eu sei que as paixões também são importantes, mas sabem, fiquei incomodada e eu tive que parar, então ficou aqui. Mas eu quero muito ler esta biografia, até porque é muito interessante. Está muito bem documentada, não sei se é o termo correto. Depois tem muitas notas de rodapé. O autor, de facto, o jornalista Joaquim Vieira, de facto, faz um belo trabalho no sentido em que vai buscar todos os pormenores aos seus livros, às entrevistas. Tem mesmo muita informação. Para quem gosta do autor, é um prato cheio e de facto é vale a pena. Calhamaço que leu e não se lembra nada ou que quer reler. Então eu escolhi. Então eu quero reler este livro, 266 de Bolano, e quero reler, porque eu li até uma determinada parte e também já não me recordo nada, nada daquilo que li. Confio nas opiniões muito positivas que ouvi deste livro. Ele, aliás, é um autor preferido de João Tordo e já li outros livros do autor e gostei e quero também tirar este peso das costas. Depois, o último calhamaço que leu. O último calhamaço que li foi de uma autora portuguesa e o título chama-se A Peneia. Há um vídeo só com a minha opinião sobre o livro. Foi um livro que eu li bastante rápido até. E irá contar a história de um processo de divórcio entre um casal que tem apenas um filho. Então é esta disputa entre a guarda da criança e não só. Irá abordar também muitas questões ligadas à mulher, à voz da mulher no trabalho, na forma como a sociedade a julga e muitas vezes não a favorece. Entre outros assuntos que eu acho muito interessantes. Portanto, quem não viu o vídeo e estiver interessada no assunto, veja o vídeo que eu faço a minha opinião. Existem coisas que eu gosto no livro, outras nem por isso, mas no fundo foi uma experiência positiva. Último calhamaço que abandonei. Também foi este ano, foi As Luzes de Leonor, de Maria Teresa Horta, que eu li para uma leitura top secret. Também fiz vídeo sobre isso. Será o meu segundo vídeo de leitura top secret, onde eu leio as obras favoritas das minhas deusas, da Hora das Deusas. Nós temos um podcast em conjunto. E então eu li a obra preferida de Ana Karina, só que não estava. Não. Mas eu explico tudo no vídeo. A obra irá focar-se na vida de uma figura histórica que acaba por ficar presa num convento com a sua família. E não sei se foi escrita a forma como a autora escreve, não sei, não consegui. Livro grande que leu muito rápido. Eu li muito rápido O Pintassilgo, da Dona Tarte, que é um dos meus calhamaços preferidos da vida. Eu gosto muito das obras de Dona Tarte. Eu já li todos os livros da Dona Tarte publicados em Portugal. Estou à espera de um novo romance. Dona Tarte, por favor, está na hora. Eu sei que demora 10 anos a escrever um livro, mas está na hora, vá. Precisamos de um livro seu. Depois, eu já fiz um vídeo também sobre todos os livros que li de Dona Tarte, por onde começar, quais são os favoritos, os temas, e publiquei este ano. O Pintassilgo, eu devorei o livro. Eu gostei da história desde da primeira linha até ao final e adorei acompanhar a história de vida de Theo. Depois, outro livro que eu também devorei foi O Cemitério dos Espíritos, que é o último livro. Romance de Carlos Ruiz Zafón,
que encerra então a saga, não é, do cemitério, o cemitério dos livros esquecidos. E então foi assim, eu recebi como presente, eu devorei o livro porque estava numa ânsia daquelas personagens. Entretanto, recebi o livro de contos e ansiosa por lê-lo. Mas é um calhamaço que vale muito, muito a pena. Ai, que vontade e saudades de ler os livros de Carlos Ruiz Zafón. Depois, próxima pergunta. Um livro que leu devagar. Anna Karenina, de Tolstói. É um livro um bocadinho exigente que tem vários núcleos familiares, como quase todos os livros de Tolstói, não é? E nós acompanhamos estas personagens. E a forma como está escrita é tão interessante, mas depois a forma como ele nos conta aqueles pormenores, aquelas brigas familiares, não é? E depois toda a crítica da sociedade russa, tão interessante, e nós vamos acompanhar lentamente para apreciar a obra. É fantástico, fantástico. E também li muito devagar Os Luminares. Luminares foi um livro que eu li muito devagar, porque de facto a história é muito aborrecida, é muito bem escrita, e eu não me vou negar que é muito bem escrita. Os tais, é mesmo muito bom, mas depois não flui, sabem? Não flui. Então, nós parece que estamos a subir umas escadas com uma mochila às costas a ler aquele livro. E outro livro que eu li de forma muito lenta, porque é um livro que eu estava a apreciar, e era, eu não sei se li assim tão lentamente quanto isso, mas eu vou dizer que Moby Dick foi uma leitura lenta, até porque tem que acompanhar, não é, a aventura daqueles navegantes em busca da baleia. E depois temos as partes mais técnicas sobre caça da baleia, pesca e não sei o quê, então é um bocadinho mais lento de acompanhar. 13ª pergunta. Estamos quase, quase a terminar. Calhamaço que deixou uma saudade imensa. Os Miseráveis. Que saudades daquelas personagens, que saudades daquela história. Eu muitas vezes penso neles. Penso muitas vezes e fico assim com um sentimento de nostalgia. Que obra incrível. Eu preciso de uma edição melhorzinha, porque a minha edição é daquelas de capa dura, mas com folha fininha, letra minúscula, que me custou bastante a ler, mas que fazão cada página. Mas eu preciso de uma edição melhor e um dia vou reler Os Miseráveis. Que saudades! Calhamaço que te fez chorar. Eu vou dizer uma das minhas obras preferidas da vida, se não a minha obra preferida da vida, Servidão Humana, de Somerset Maugham. Foi uma leitura que me marcou muito, muito, muito. Talvez assim numa fase importante da minha vida, numa mudança de menina para mulher, digamos, vá, no perceber o que é vida no seu todo. Eu acompanhei a história do Filipe, coitadinho, aquele menino com um pé coto que vai viver para a casa da tia, porque a família, pronto, não há condições para o criar, ele tem que ir, ele acaba por perder os pais e ele tem que ir viver para a casa de uma tia que não o trata muito bem. Onde é que nós já vimos isto, não é? Depois, quando as histórias não são assim, de meninos que acabam por ir viver para a casa de tios ou de tias porque a família não tem condições ou morre e são criados pelos tios, e ele acaba por ter uma vida muito difícil, uma infância muito difícil, mas consegue sempre lutar e ir atrás dos seus sonhos. E é tão emocionante acompanhar a história dele, tão, tão interessante. E para além disso, é uma história autobiográfica, porque o autor também coloca lá muito da sua história. É maravilhoso. E também chorei com Para Onde Vão os Guarda-Chuvas, de Afonso Cruz, porque este final é impossível não chorar, ou tocar e de ficar assim com uma lagrimazinha. É muito difícil. Vamos então para a última pergunta, que será os próximos calhamaços, a lista de futuras leituras. Eu escolhi três, ok? Então, eu escolhi Os Otimistas, de Rebecca Mackay, um livro que eu comecei a ler que abandonei porque não estava a sentir, mas quero voltar a ele no próximo ano. Nós temos aqui um grupo de amigos em 1985 que se reúne em Chicago. Parece que um amigo morreu e eles acabam por se reencontrar neste funeral e pronto, vamos acompanhar a história deles. Faz-me lembrar um bocadinho as histórias de Dona Tarte. Não sei. O livro também irá abordar a questão da SIDA, porque nós temos aqui um jovem gay, um rapaz chamado Nick, que é uma das primeiras vítimas do vírus
que o vírus da sida faz no seu círculo de amigos. Parece-me que sim. Outra obra que eu pretendo ler no próximo ano, Doutor Zhivago. O próximo ano, eu e os russos vamos estar muito próximos, espero. Então, esta é uma das futuras obras. E por fim, um livro que eu comprei recentemente, A Nossa Parte da Noite, de Maria Henriquez, diz que é épico, gótico e mescla de géneros e tradições literárias. Parece-me bem, até porque eu já li o livro de contos da autora, gostei muito, gostei mesmo muito da atmosfera que a autora consegue criar nas suas histórias e parece-me que vou gostar muito deste livro. Expectativas altas. E é isto, olha, espero que tenham gostado desta tag, tenham gostado das minhas sugestões literárias e deixem-me no, nos comentários qual é o vosso calhamaço preferido e se gostam ou não de ler calhamaços. Eu adoro, ok? Eu agora vou tentar procurar uma tag para livros pequenos. Eu acho que não há, mas eu vou tentar, se calhar vou utilizar estas perguntas para fazer em relação a livros pequenos. O que é que acham? Não sei, vou tentar. E se gostam deste género de vídeos, não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever o canal se ainda não subscreveram. Um beijinho e até ao próximo vídeo.